Bom, fala aí galera, tranquilo? Hoje a gente vai estar começando a fazer o nosso primeiro script aqui no canal. A ideia é construir um script de backup de uma maneira bem simples e espero que vocês entendam todos os passos por aí, ok? Antes da gente começar a fazer o script, a gente vai estar apresentando alguns comandos para vocês estarem depois incorporando esses comandos dentro dos scripts, ok? O primeiro comando que eu vou ensinar para vocês é o date. Esse comando basicamente ele volta a data, né, de hoje com a hora, e a gente vai estar utilizando ele para a gente colocar no nosso backup, quando a gente rodar ele marcar automaticamente a data de hoje. Só que a gente não quer tudo isso, a gente não quer quinta-feira, abril, dia 5, horário, etc. A gente só quer a data. Então para isso acontecer, a gente faz assim, ó, date mais, você coloca a porcentagem e qual campo você quer. No caso, D é a data, né? O dia, né? O day, né? Então, se a gente colocar D traço porcentagem novamente M, a gente vai ter o dia e o mês. E se a gente colocar mais um tracinho porcentagem Y, a gente agora tem o dia, o mês e o ano. É desse jeito que a gente vai fazer o nosso backup para o arquivo ficar gerenciado pela data que ele foi feito, ok? Então esse é o primeiro comando. O segundo comando vai ser o hostname -s, desculpa. Esse comando basicamente retorna o nome do usuário. Então ele vai estar identificando quem foi o usuário que fez o backup junto com a data. Perfeito? Vamos criar uma pasta mkdir backup. Vamos entrar nela, cd backup. Dentro da pasta, a gente vai começar a desenvolver o nosso script. Script no Linux basicamente são arquivos em texto que são interpretados pelo nosso bash, né? Pela nossa telinha preta aí. Então, para a gente escrever os nossos scripts, a gente pode usar qualquer editor, o Nano, o Vim, mousepad, qualquer editor de texto que você tiver por aí. Eu vou usar o Vim. E aí o nome do arquivo que vai ser backup.sh. A gente coloca o .sh para o interpretador já identificar que ele é um arquivo shell script, ok? Então a gente vai estar entrando nele. A primeira linha de um shell script sempre você tem que fazer ela dessa forma: jogo da velha, exclamação, bin barra bash ou barra sh, se você estiver utilizando o bash no seu sistema, né? Você pode estar utilizando outro interpretador de shell também, e aí você só substitui por esse comando, ok? No nosso caso aqui a gente vai estar usando bin barra bash, que é o mais clássico que todo mundo vai ter de uma maneira mais fácil. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é criar algumas variáveis. Para quem está acostumado a programar, já sabe bem como funcionam as variáveis. Já variáveis basicamente são nomes dados para alguma coisa. Então, digamos, eu tenho uma variável chamada idade, e aí essa variável é igual a 31 anos, que é a minha idade, digamos assim. Ou uma variável chamada nome, que essa variável vai ser Diego, vai ser o meu nome. Então, basicamente, uma variável serve para você estar guardando dados, ok? A gente vai estar criando uma primeira variável chamada backup files, backup arquivos, pode ser? Que ela vai ser o que que a gente vai fazer de backup no nosso sistema. Então, para declarar uma variável que é só você fazer isso, escreve o nome da variável, coloca igual, e aí a gente coloca as aspas para a gente poder estar colocando o que vai dentro dessa variável. No meu caso aqui, eu vou estar fazendo o backup do meu etc, da minha pasta etc. Aí você pode dar um espaço e colocar mais pastas, mais arquivos que você queira fazer de backup. Aí vai da sua escolha. Eu vou fazer tanto da etc quanto da var barra log, que é aqui onde ficam os meus arquivos de log no meu sistema. Então, o etc geralmente são os arquivos de configuração e o de log são os arquivos de log de fato, né? Então, eu vou fazer o backup dessas duas pastas. Aqui você pode colocar qualquer arquivo, qualquer pasta, é só você identificar e depois dar o espaço para ele poder estar adicionando outros, ok? Essa é a nossa primeira variável. A próxima variável que a gente vai criar vai ser o destino. Então, aonde eu quero que esse backup fique? No caso, a gente acabou de criar essa pasta chamada backup na minha home. Então, eu vou estar salvando nesse local. Você salva aonde você achar melhor, ok? Então, meu destino é home barra gnu barra backup.
Perfeito, já temos nossas duas variáveis feitas, o que vai fazer de backup e para onde vai esse backup. Agora a gente vai fazer uma nova variável que vai se chamar dia, e essa variável ela vai receber um comando do nosso shell. Como que isso acontece? Eu não ensinei para vocês como que você vê a hora e como você pode formatar a hora com o comando date. A gente vai usar o date aqui nesse caso, só que a gente vai usar ele dentro do nosso script. Então, para isso acontecer, para ela identificar que é um programa que vai rodar e retornar alguma coisa para ela, a gente coloca cifrão e abre e fecha parênteses. Aqui dentro, a gente pode colocar direto o comando que a gente vai utilizar no nosso shell, e ele vai retornar para essa variável dia, que é a variável que a gente está criando. Então aqui a gente vai colocar date espaço mais, igual a gente tinha feito lá no nosso terminal. Eu quero dia, eu quero mês e eu quero ano. Perfeito? Então aqui eu tenho o formato da data de hoje, de agora. Quando a gente rodar o backup, cada vez que rodar ele vai fazer o comando novamente, vai buscar no seu sistema e vai preencher essa variável. A gente vai fazer a mesma coisa com hostname. Então a gente vai criar aqui hostname menos s, e ele vai retornar o hostname pra gente. E uma última variável que a gente vai criar é a variável de arquivo, que vai ser quem essa variável? Vai ser o nome do arquivo que a gente vai estar salvando o nosso backup. Eu vou escrever e vocês vão entender. Pra gente estar utilizando qualquer variável dessas no nosso script, a gente precisa inicializar ela com o cifrão. Então a gente coloca o cifrão na frente e depois o nome, hostname, por exemplo, o nome da nossa variável. Aqui, o que eu estou fazendo é pegando este valor aqui, ó, ok? Está aqui dentro esse valor, que é o meu hostname, que seria GNU no meu caso. Eu vou colocar um tracinho e aí eu vou colocar também o day, a data. Então aqui vai ser basicamente GNU, traço, a data de hoje. E aí eu vou salvar já a extensão do meu arquivo. Como eu vou fazer um arquivo compactado, eu vou pegar todos esses arquivos e vou compactar e vou salvar em um arquivo só. Geralmente é assim que a gente faz o backup, mas fica a seu critério. Aqui no meu caso eu vou estar compactando. Então eu tenho aqui o nome da minha máquina, o dia de hoje, .tar.gz, que é um arquivo compactado no Linux, ok? Então eu já tenho já o nome do meu arquivo também. E agora a gente vai começar basicamente a fazer os procedimentos que ele vai fazer enquanto ele faz o backup. Tem um programa bem legal. Eu vou colocar aqui numa tela menor, só para vocês darem uma olhadinha. Que é o Sleep. O Sleep, ele serve para você contar algum tempo. Ele é uma pausa. Ele faz uma pausa em qualquer software, em qualquer coisa, por um tempo. Por exemplo, se eu colocar Sleep 1, ele vai esperar um segundo e vai voltar para a tela. Se eu colocar Sleep 3, ele vai esperar 3 segundos e depois ele vai voltar para a linha de comando, ok? Se você colocar também 3M, ele vai esperar 3 minutos. Se você colocar 3H, ele vai esperar 3 horas, ok? É assim que funciona o nosso amigo Sleep. Então aqui, para ficar um pouco mais dinâmico, eu vou colocar um Sleep 1S, que eu posso colocar 1S ou só 1 de segundos, né? E aí eu vou colocar o comando echo. O comando echo, para quem não conhece, eu vou aumentar aqui de novo. O comando echo, ele serve para você digitar alguma mensagem para o usuário na tela. Então se eu escrevo echo, abro aspas e escrevo olá, ele me retorna olá na minha tela. Então basicamente o comando echo ele serve para isso, para escrever algo na tela, entendeu? Para printar ou algo parecido. Vou deixar a janela ali. Vamos colocar aqui echo realizando backup, e aí vamos mostrar quais são os arquivos de backup que ele vai fazer. Então a gente chama a nossa variável usando o cifrão. Vamos colocar aqui backup arquivos. Então a gente vai estar mostrando na tela quais são os arquivos que vão ser feitos de backup, e a gente vai estar mostrando também para onde a gente está mandando esse backup. Então a gente pode colocar aqui destino barra, e a gente pode colocar de novo o cifrão com o nome do nosso arquivo. Bom, vou explicar essa linha aqui para vocês. Então ele vai escrever na tela o seguinte: realizando backup. Na hora que ele chega aqui, ele vai pegar a nossa variável backup arquivos. Então basicamente ele vai printar esse cara aqui para a gente ver quais são os arquivos que vão ser feitos o backup. Para,
vai printar para na tela, né? E aqui ele vai pegar nossa variável destino, que é a home barra gnu barra backup, vai colocar um barrinha e vai colocar o nome do arquivo, que é o nome do nosso arquivo aqui, ó, que é o arquivo que a gente está fazendo o backup naquela data, naquele dia, ok? Então, beleza. Feito isso, a gente vai colocar mais um sleep, para poder dar mais um tempinho, e aí sim a gente vai fazer a compactação dos arquivos. Para compactar um arquivo no Linux, a gente usa o tar, ok? Então, basicamente, o comando é esse, tar-zcvf. Aqui ele vai estar criando um arquivo novo, compactado. Ele vai estar mostrando na tela esses arquivos, e aqui é o file, que é para qual lugar você quer mandar esses arquivos compactados. Você primeiro coloca para onde você quer mandar, e depois você coloca os arquivos que você quer compactar. Essa é a ordem do tar, ok? Então essas atribuições vão fazer ele compactar o nosso arquivo, e aí a gente vai colocar aqui o destino primeiro, barra o nome do nosso arquivo. Então primeiro ele vai fazer o seguinte: tar, eu vou mandar para esse lugar, qualquer lugar, home barra gnu barra backup, pro nome do nosso arquivo, que é o hostname uday.tar.gz, e qual que são os arquivos que a gente vai estar compactando, é o backup arquivos. Perfeito? Então aqui a gente já vai estar fazendo a compactação desses dois arquivos, dessas duas pastas, né? Poderiam ser dois arquivos mesmo, é só você especificar aqui, ou três, ou quatro, ou cinco, ou um, tanto faz. Você que decide aí, ok? Finalizando aqui, a gente vai colocar novamente mais um sleep, para o programa ficar um pouco mais dinâmico, ok? E no final a gente vai escrever uma mensagem de backup realizado com sucesso. Perfeito. E o que a gente pode fazer também no final é dar um ls-lh para mostrar ele em listagem, e o h para mostrar em números humanos, em megabytes, os arquivos. E o nosso destino. O que ele vai fazer aqui? Ele vai dar um ls na nossa pasta backup, ok? Na nossa pasta que a gente vai estar salvando os nossos backups. Prontinho, o nosso arquivo está pronto, a gente vai salvar ele e sair. Você pode ver aqui que eu tenho o arquivo backup.sh, só que esse arquivo ainda não está pronto para ser um script, ele não está pronto para ser um executável. A gente tem que dar as permissões para que ele seja um executável no nosso shell e a gente possa estar executando ele como usuário aqui, ok? Se você der um ls-l, você vai ver que aqui nas permissões dos arquivos, uma hora eu faço um vídeo só falando sobre as permissões, mas de qualquer forma, aqui ele só está como escrita, né? Como leitura, ok? Então a gente não pode estar só como... Na verdade, ele está como... Para o nosso usuário, né? Ele está como leitura escrita, e para os outros usuários só está como leitura, ok? Para a gente transformar esse arquivo num arquivo executável, a gente vai usar o comando chmod mais x, e a gente vai colocar o nome do nosso arquivo, backup.sh. Opa, faltou o x aqui. Perfeito, vamos dar um ls-l. Você pode ver que ele já ficou verdinho, e também você pode ver que ele veio esse xizinho aqui para o nosso grupo e para o nosso usuário, dizendo que a gente agora pode executá-lo. Se a gente só executar ele agora, como usuário comum, não vai dar certo, porque eu tô exigindo que ele leia os arquivos da etc, os arquivos da var/log, que no caso só o super usuário pode ver. Então eu tenho que necessariamente estar usando o sudo ou estar rodando esse programa como root, ok? Mas se você fizer de pastas comuns, não vai ter problema nenhum com relação a isso. Então vamos lá, vou sair daqui e vou rodar o arquivo com sudo. Sudo ponto barra, para você rodar um arquivo local, para você rodar um script que está na sua pasta, você sempre coloca ponto barra e o nome do nosso arquivo, ok? Vamos limpar a tela, vamos rodar. Vou colocar minha senha de superusuário. Realizando o backup. Esperou um segundo e tá aí. Tá todo o nosso arquivo aqui, ó. Tá todos os arquivos que foram feitos de backup.
e chegou no final aqui, ele falou backup realizado com sucesso, e por último ele já deu um ls na minha pasta backup. Você pode ver que aqui eu tenho o backup.sh, que é o nosso arquivo, e tenho também o gnu aqui, mas ele não salvou a hora corretamente. Vamos dar uma olhada lá. Programa date. Ah, tá aqui, ó. Errei aqui, ó. Que em vez de eu colocar dia, eu coloquei day. Então ele não localizou a variável, então ele não fez corretamente, ok? Vamos excluir esse arquivo que foi feito aqui de backup. A gente só tem de novo o nosso script e vamos rodar ele novamente. Ok. Agora certinho o nome do usuário e depois o formato da data como a gente pediu lá. Ok, vou dar um ls-l para vocês verem melhor. E tá aqui, ó. Ele foi criado como root porque eu utilizei o sudo, né? Mas lembrando que se você for fazer backup de arquivos que estão na sua home, por exemplo, eu vou dar até um exemplo aqui, ó. Em backup. Eu vou mudar aqui. Ai, digamos que você pronto, já fez os backups onde você queria e agora quer mudar o arquivo, você só troca aqui. Vou colocar aqui home barra gnu barra imagens. Então agora eu quero fazer o backup das minhas imagens, ok? Então eu posso rodar diretamente ele aqui sem o sudo. Deixa eu ver aqui se tá tudo certo. Ah, tá. Ele tentou gravar por cima desse, né? Porque ele tá só marcando por dia. Então, se você rodar esse script no mesmo dia, obviamente que ele vai regravar por cima. Então, a gente vai apagar esse antigo. Ok? E vamos rodar o backup novamente. Olha lá, tá fazendo o backup, pegou todos os arquivos da minha pasta imagens e jogou aqui dentro desse cara, e você pode ver que agora sim fui eu que fiz o arquivo, etc. As permissões são minhas. Para a gente visualizar o que tem dentro desse arquivo, a gente pode usar assim, ó, tar menos menos vf e o nome do nosso arquivo vf. Não, desculpa, TF. E o nome do nosso arquivo, a gente vai poder visualizar o que tem dentro desse tar.gz. Para a gente descompactar esse tar.gz, a gente usa assim, ó, tar-xvsf e o gnu. Você pode ver que ele criou uma pasta home, uma pasta gnu, uma pasta imagens. Ele seguiu a hierarquia, né, do que a gente mandou ele fazer. E tá aqui todas as imagens que estão dentro da minha pasta imagens mesmo. Ok? Para apagar rm-rf home. E é isso aí. Uma maneira de você estar fazendo o backup aí dos seus arquivos utilizando o shell script. Ok? Espero que tenham gostado e até a próxima.